E, se voltarem, anos depois, após sentirem o peso na consciência e descubram que tudo o que os espera são horrores incompreensíveis, cada um deles ansioso para encontrar vocês. Talvez eles sorriam para vocês, com as bocas cheias de dentes, carne e plástico. Ou talvez descobrirem o seu lugar no mundo que eles deixaram. O mundo que é deles agora.